Amazing people with great technology. Esteja onde estiver, pode ter acesso aos nossos serviços de interpretação através do seu smartphone, seja numa visita técnica a uma fábrica, em auditoria num hospital, ou numa sala de conferência, basta ter um telemóvel e auscultadores consigo. Peça já um orçamento grátis ou marque uma reunião conosco. Não deixe espaço para segundas interpretações. Hey P Portugal Tech Language Solutions. Get in touch.